to smile Está pronto? <laughs> Glória a Deus! A Bíblia diz que o sumo sacerdote, nosso Senhor Jesus Cristo, hoje existe para nos beneficiar. O sumo sacerdote e os sacerdotes de Israel existiam para beneficiar o povo. O sumo sacerdote não beneficiava a Deus, mas estava lá para o povo. Deixa eu explicar. Imagine que aqui é o topo da montanha e vocês são o povo de Israel. Moisés vinha da presença de Deus. Imagine que atrás de mim está o Santo dos Santos, o lugar onde a presença de Deus habita. Moisés, quando vinha da presença de Deus, na direção do povo, ele representava Deus, defendia os interesses de Deus, ele representava Deus para o povo. Você entende? Mas o sacerdote. Em Hebreus 5,1, todo sumo sacerdote é escolhido dentre os homens e designado para representá-los. Diga representá-los. Em questões relacionadas com Deus, diga com Deus. Assim, todo sumo sacerdote representa o homem diante de Deus. O sumo sacerdote não é como o profeta. O profeta vem da presença de Deus com uma palavra da parte de Deus, correto? O sumo sacerdote. Digamos que vocês são o povo de Israel, o sumo sacerdote representa o povo diante de Deus. Ele está lá para beneficiar o povo. Ele representa o povo diante de Deus. Amém? E todo o posicionamento da nação de Israel dependia do sumo sacerdote. Amém? Se o sumo sacerdote fosse bom, Deus abençoava. Se ele fosse mal, Deus rejeitava a nação de Israel. É por isso que. Todo ano, no Antigo Testamento, no tempo do Antigo Testamento, dos profetas e patriarcas, nós vemos que existia um dia muito importante, porque nesse dia, e acontecia uma vez por ano, o sumo sacerdote entrava no Santo dos Santos. Ele entrava com uma corda amarrada no calcanhar. Caso ele fosse rejeitado, ele passava por uma preparação, por um processo de purificação. Muito cuidadoso, só então ele entrava e mesmo assim com uma corda amarrada no seu calcanhar, porque se ele morresse lá dentro, ninguém podia entrar para buscá-lo, tinha que ser puxado, certo? Se ele morresse, significava que Deus havia rejeitado sua oferta, ele não era um bom sacerdote e o que acontecia é que toda a nação não tinha absolutamente nenhuma expectativa boa, mas. Esperava um ano de muitos problemas e dificuldades, punições e maldições, porque sua posição estava ligada ao sumo sacerdote. Você entende? Veja, quando Jesus Cristo veio, ele veio para ser nosso sumo sacerdote. Não somente nosso salvador, mas nosso sumo sacerdote. Significa que hoje Deus não está olhando para você para julgar você. Deus está olhando para o seu sumo sacerdote para abençoar você. Não tem nada a ver com a sua bondade, mas com a bondade do seu sumo sacerdote. Não depende de você merecer as bênçãos de Deus, mas do seu sumo sacerdote merecer todas as bênçãos. Não depende de como você é agradável aos olhos de Deus, mas como o seu sumo sacerdote é agradável perante Deus. Quem é seu sumo sacerdote? Quem é seu sumo sacerdote? Aleluia, Jesus Cristo é o nosso sumo sacerdote. Por isso a Bíblia diz em 1 João 4,17: dessa forma o amor está aperfeiçoado entre nós para que no dia do juízo tenhamos confiança, porque neste mundo somos como ele é. Somos como ele é. Onde? No céu, quando nós morrermos? Não. Neste mundo. Agora, como Jesus é. Nós somos neste mundo. Muitos não entendem o que João falou. Eles não entendem porque eles olham para si mesmos, se autoexaminam, se julgam e permitem que o diabo os julgue e os acuse. O diabo quer que você coloque os seus olhos em você mesmo. Ele faz isso de muitas formas. Uma delas é a acusação apontando o que você faz errado. Amém? Ou então acusa você de coisas que você ainda não fez, coisas boas que deveria ter feito. Quando você faz algo bom, ele acusa dizendo que você não fez o suficiente. Blá, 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 blá. Ele sempre aponta seus erros, aponta seus erros, aponta seus erros. Mas, quando você descobre que não depende de quão bom você é, mas quão bom é o seu sumo sacerdote, Amém? A batalha é conquistada. Se você mantivesse seu olhar em Jesus, a Bíblia disse como ele é, nós somos este mundo. A questão não é mais se estamos agradando a Deus, mas a questão é se Cristo agrada a Deus, porque neste mundo somos como ele. Deus não está olhando para você para julgar você. Deus olha para o sumo sacerdote para julgar você. Se o sumo sacerdote é bom, Deus declara claro, você é bom. Se o sumo sacerdote agrada a Deus, Deus declara você agradável aos seus olhos. Se o sumo sacerdote é digno de bênçãos, Deus vai abençoar você de todos os jeitos. Será abençoado com todas as bênçãos espirituais em Cristo. Amém. A pergunta hoje não é se eu sou aceito diante de Deus, é se Cristo é aceito diante de Deus. Amém. Porque você está nele. Neste mundo, somos como ele é. Amém. Não devemos olhar para nós mesmos. Na verdade, uma das fontes deveria ter dito: a fonte da dor e da miséria é o ego. Ser egocêntrico. É muito dolorido ser egocêntrico. É muito dolorido porque projetamos uma imagem para agradar os outros. Certo? Todos nós mostramos o nosso melhor lado. No namoro, mas quando casamos, mostramos o pior. Amém? Você é de fato quem você é quando ninguém está olhando. E é dolorido. Se o ego for o centro, isso é dolorido. É a fonte da depressão. Ser egocêntrico. É como o apóstolo Paulo sob a lei. Ele disse: O bem que eu quero fazer, eu não faço. O mal que não quero fazer, isso eu faço. Eu descobri que na lei, quando eu quero fazer o bem, eu faço o mal. Quando você vive sob a lei, ela faz você centralizado em você mesmo. Ela diz: Não faça isso, não faça isso. Amém. A lei faz você egocêntrico. A graça torna você cristocêntrico. Amém. A forma de sermos livres do egocentrismo é sermos conscientes de Cristo e descobrir que Cristo hoje é a nossa verdadeira identidade. Tudo que Ele é, na sua glória, na sua beleza e majestade, Deus transfere para você. Toda a sua bondade, Deus dá a você. A posição que Ele está, no favor pleno de Deus, Deus concede a você. Neste mundo somos como Ele. E quanto mais você vê isso, existe uma transformação sobrenatural que acontece no sentido prático na sua vida. Amém? 2 Coríntios 3, 18. E todos nós, com a face descoberta, contemplamos a glória do Senhor, segundo a sua imagem, estamos sendo transformados com glória cada vez maior, a qual vem do Senhor, que é o Espírito um espelho. A palavra de Deus é retratada como um espelho em muitos lugares, certo? Agora, a Bíblia diz que com a face descoberta, olhando como num espelho a glória de Jesus, a glória do Senhor. Note que quando você lê a Bíblia, você não busca por você mesmo. Você procura Jesus. Quando você encontra Jesus, você encontra você mesmo porque você está nele. Amém? Tudo que ele é, você é. Tudo que ele possui, você possui. Por isso é muito importante descobrirmos quem é Jesus, qual a coroa que ele tem, o que ele possui, porque tudo o que ele é e tudo o que ele tem, você é e você possui nele. Por isso estudamos a Bíblia procurando por Jesus. Nós buscamos sua glória, nós buscamos sua beleza, nós buscamos seus títulos oficiais, porque tudo que Ele é está em nós. Quando o encontra, você se encontra. Sócrates. O filósofo disse: Conhece-te a ti mesmo. Isso dói. Mas a Bíblia diz: Conhecer a Deus e a Jesus Cristo é a vida eterna. Quando você encontra Cristo, você se encontra nele. Amém? Temos muitos pensamentos. Eu não deveria ter feito isso. Deveria ter feito aquilo. Não ter feito isso. Eu gostaria disso, gostaria de ter nascido nessa família ou naquela, gostaria que minha casa fosse assim, fosse daquele jeito ou daquele outro. Eu, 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 eu. Devíamos dizer: como Cristo é rico, assim sou eu neste mundo. Amém? Como é Cristo hoje, assim sou eu neste mundo. Ele está à destra do Pai, ele está coroado com glória e honra. Mas ao invés disso, nós olhamos para nós mesmos e sofremos é um mau hábito, H A B I T O, hábito. Para ficar livre do hábito, tem que tirar o H e o A, tirar o B, o I e o O. A única letra que deve ficar é o T. A cruz. Amém. Jesus nos livra de nos ocuparmos com nós mesmos para nos ocupar com ele. Amém. Nós lemos a Bíblia para ver a glória de Jesus, oramos a Deus para que ele levante mais pregadores nos púlpitos para revelar Cristo. Quanto mais a beleza de Cristo for revelada, mais entenderemos que nesse mundo somos como Ele é. Precisamos entender quem somos nele, porque Deus nos deu tudo o que Ele é. Deus nos julga baseado nele. A única forma de você perder a sua posição com Deus é se Jesus for tirado do céu. Vocês me escutam? A ocupação com o nosso ego produz em nós a depressão e a dor. Amém? Mas, pastor, isso é prático? Deixe-me dizer o que não é prático. O que não é prático é o ensinamento que se concentra no pode e não pode. Isso pode, aquilo não pode, isso pode, aquilo não pode. Alguns chamam isso de cristianismo prático, mas não é. Não é. O que é prático é ver Jesus. E algo poderoso acontece quando vemos Jesus. A Bíblia diz: nós acabamos de ler, leemos de novo, contemplamos a glória do Senhor e estamos sendo transformados segundo a sua imagem. Não por nossos esforços, mas pelo Espírito do Senhor. Isso é altamente prático. Ver Jesus nos faz ser como Ele. Nós vemos um pescador temperamental sendo transformado. Quando ele estava no barco, ele viu Jesus caminhando sobre as águas, numa grande tempestade, caminhando sobre as águas agitadas. Jesus está acima de todo o problema. Quando Pedro colocou seus olhos em Jesus, o que aconteceu com Pedro? Ele saiu de dentro do barco e começou a caminhar nas águas, se transformou na mesma imagem de Jesus que ele contemplava. Ele estava olhando para Jesus e ele foi transformado por esforço, não, pelo Espírito do Senhor. Deus fez tudo muito simples. Você contempla o Senhor e você é transformado. Enquanto você está contemplando, o Espírito Santo em você está transformando. Enquanto os olhos de Pedro estavam em Jesus, ele se tornou como ele, acima das tempestades, acima das ondas, acima das tribulações. Pedro começou a afundar quando ele tirou seus olhos de Jesus. Essa é uma lição para todos nós. Hoje o Senhor Altíssimo está acima da tempestade. Se mantivermos nosso olhar no Cristo ressurreto, tudo em nossa vida vai ser elevado, acima dos problemas. Não é que não teremos problemas, mas estaremos acima dos problemas. Aleluia! Os problemas serão insignificantes. Existe uma atmosfera elevada. Nós nos tornamos radiantes. Quando nossos olhos estão em Jesus, na verdade você vai enfrentar os seus problemas com uma atitude diferente única, atitude de destinados a reinar. Vocês me escutam? Há alguns anos atrás, quando preguei pela primeira vez esta mensagem na nossa igreja, eu desconhecia que para uma senhora na nossa igreja, aquela semana seria de batalha para ela. Porque quando ela ouviu a mensagem de que somos como Cristo é, ela foi ao médico para fazer um mamograma, um exame, e foi encontrado um tumor no seu seio. Isso aconteceu bem cedo de manhã. Deram para ela o relatório médico e disseram que naquela tarde ela tinha que voltar para uma biópsia. Com uma agulha tirariam o tecido e o sangue para fazer testes. Logicamente o tumor já estava lá. Tiraram uma foto e, e disseram para ela voltar. Eu tenho uma cópia do relatório médico daquela manhã. E ainda tenho a nota que ela escreveu na parte de cima do relatório. E o que ela escreveu naquela noite? Ela escreveu, como Cristo é, assim sou eu no mundo. Cristo tem um tumor no seio? Ela não estava sendo rude, ela simplesmente recebeu aquele ensinamento. E estava usando. Somos desse mundo como Cristo é. Cristo tem tumor no seio? A destra do Pai? Não, ele está completamente saudável. O mesmo corpo que levou nossas doenças ressuscitou sem doenças. Amém. Ele está coroado de glória e honra, e nós somos completos nele. Se nós somos completos nele, como podemos estar doentes? Temos que estar saudáveis. Ela entendeu isso e começou a utilizar. Ela perguntou: Cristo tem tumor no seio? Eu vi o que ela escreveu. Eu tinha uma cópia, ela escreveu com a sua própria letra. Naquela tarde, ela foi ao doutor para a biópsia e o doutor a examinou e examinou a segunda vez. E mais uma vez. E ainda outra vez. E disse: Não entendo, não encontro tumor. Amém? Pastor Prince, o que aconteceu? O que aconteceu não me interessa, mas não tem nada a ver com a mãe natureza. Amém? meu pai fez. Nosso pai fez. Amém. Através do sangue do seu filho. Amém. Foi removido. Quando perguntou: "Jesus, tem um tumor no seio?". Ela se identificou com Jesus, que já havia se identificado com ela na cruz, e ela foi curada. Hum. Amém. Eu quero mostrar um lindo versículo em Isaías 53. Sobre o sofrimento de Jesus, ele foi transpassado por nossas transgressões, foi esmagado por causa das nossas iniquidades. Escute, a palavra esmagado aqui é uma palavra muito forte no hebraico. Alguns pensam que foi um hematoma que ficou um pouquinho roxo naquela região, mas não é isso que diz no original hebraico. No original, a palavra hebraica significa moído, esmagado, ferido. Ele foi moído por nossas transgressões o castigo que nos trouxe a paz estava sobre ele e pelas suas feridas fomos curados vou falar algo que nunca falei publicamente alguns dos meus líderes que foram israel sabem disso porque eu falei com o guia e eles viram nos meus estudos descobri que a palavra pisaduras pelas suas pisaduras fomos curados a palavra pisaduras no hebraico é kavura. Diga kavura. Kavura vem da palavra hebraica kavar. Cavar significa unir. Entrar em aliança. Não é interessante que a palavra pisadura na verdade é unir. Entrar em aliança. Então podemos dizer assim: pela sua união conosco Somos curados. Assim, Ele levou nossas enfermidades, Ele se uniu às nossas enfermidades, para que nós nos unamos à sua saúde. Você me escuta? Deus me disse isso e Ele quer que você saiba. Ele disse: Como eu me identifiquei com o meu povo em seus sofrimentos, é hora do meu povo se identificar com minha vida. Amém? Veja. Jesus se uniu a nós dois mil anos atrás para levar nossas enfermidades. Agora temos que dizer: Senhor, eu me identifico com o Senhor. Tudo que o Senhor é, eu sou. Ele se identificou com as nossas doenças, nós nos identificamos com a sua saúde. Ele se identificou com a nossa morte, nos identificamos com a sua vida e glória. Você me escuta? Muitos não se identificam com o Senhor, eles se identificam com eles mesmos. Estão se esforçando, estão tentando, lutando. Deus nunca quis que o crente vivesse tentando viver, lutando para viver. Ele quer que vivamos uma vida bendita e abundante, uma vida de descanso. Posso ter um amém? Amém? O que você estiver enfrentando agora, se tem problemas financeiros e precisa de uma bênção nessa área, olhe. Para Jesus, como pode a cabeça estar rica e o corpo estar pobre? Como pode a cabeça estar saudável e o corpo doente? O corpo e a cabeça são um. É importante que escute a pregação correta. Aquela mulher estava numa igreja que prega a vida. Graças a Deus que ela me escutou pregar uma mensagem assim. Antes de encontrar o problema de um tumor no seio, às vezes a igreja que você frequenta pode determinar sua vida ou morte. Vitória ou derrota. Não é algo sem importância. Você diz eu posso ir em qualquer lugar, Jesus está em todos os lugares. Jesus tem que ser pregado e não os tabloides. Alguns lugares se pregam mensagens de autoajuda. Essas mensagens não mandam você olhar para Jesus, mandam você fazer algo. Quando você contempla Jesus, o Espírito Faz a obra. Amém? Quando o Espírito para de transformar, quando você para de olhar. Eu me lembro que anos atrás, quando eu estava em uma igreja, uma das igrejas que frequentei, eu não sei quantas vezes eu ouvi essa pregação, quando eu era adolescente ou jovem, ouvi pregações a respeito de Isaac, como Deus disse a seu pai. A Abraão tome seu filho único filho aquele que ama e oferece numa das montanhas que eu vou mostrar eu não sei quantas vezes ouvi pregações assim deus requer seu isaac você tem o um isaac quantos ouviram pregações assim mas a verdade gênesis 22 fala de jesus cristo quando deus disse para Abraão, pega o seu filho seu único filho e leva para uma montanha, Deus estava se referindo a Jesus, que Deus daria o seu filho, seu único filho, naquela mesma montanha chamada Calvário, não muito distante do local onde Abraão ofereceu Isaac. E Deus não permitiu que ele matasse Isaac, Deus o parou. Porque tudo isso era uma figura para mostrar ao mundo seu amor por cada um de nós. Quando Deus disse para Abraão, Oferece o seu filho, o único filho, aquele que ama, é porque ele ofereceria o seu filho, o seu único filho, o filho que amava. Assim como Isaac subiu a montanha com a lenha nas costas, Jesus subiu o Monte Gólgota com a cruz nas suas costas. Assim como Isaac olhou para trás e disse para o seu pai, pai, eu vejo o fogo e vejo a lenha, mas onde está o cordeiro? E o pai respondeu, Deus proverá o cordeiro. Na montanha Deus providenciou o Cordeiro para Isaac. E Deus disse para Abraão: Agora eu sei que me amas, sei que me temes. Por que não poupaste o teu filho, o teu único filho, o filho que amas? Para que nós possamos dizer, olhando para a cruz onde Jesus derramou o seu sangue por nós, podemos dizer a Deus, Pai, agora eu sei que o Senhor me ama, porque o Senhor não poupou o seu filho por mim. Quando você prega assim, o mundo se apaixona por Deus e não essa mensagem centrada no homem. Onde está o seu Isaac? Irmão, onde está o seu Isaac? Onde está o seu Isaac? Você com o cabelo pintado. Onde está o seu Isaac? Na primeira fila. A moda é seu Isaac. Eu posso ver. Isso é amedrontador. Quando você ouvia esses pregadores, isso provocava medo. Mas as pessoas não são transformadas por ameaças ou intimidação. As esposas tentam isso há anos. E os homens são os mesmos. Você não precisa transformar o homem, Deus fará isso. É, quando era recém-casado eu pensava que sabia tudo sobre as mulheres. Não tinha nem ideia. Dó. Eu me lembro que quando eu casei, eu queria viver a vida de solteiro. Saía do trabalho, chegava em casa, me sentava, dizia oi, amor, ia ver TV. E eu me lembro que um dia, no primeiro ano de casamento, estava assistindo um grande jogo do Liverpool, e eu estava totalmente envolvido. E repentinamente, enquanto assisti o jogo, eu estou dizendo a verdade, nada podia me distrair naquele momento. Minha esposa estava no quarto, era um apartamento pequeno, tinha só um quarto, ela estava lá no outro quarto, enquanto eu estava assistindo, certo? Nem estava percebendo a minha esposa. Eu tive um sentimento de amor por minha esposa. Foi tão forte, encheu o meu coração como uma fonte. Me levantei e fui procurá-la, ela estava no outro quarto, e eu a abracei e disse: Eu amo você. Eu disse: Eu amo muito você. E ela olhou para mim, eu vi lágrimas nos seus olhos. E ela disse: Amor, eu estava aqui sozinha no quarto e me senti negligenciada. Depois que casamos, me senti abandonada. Eu sei que tenho perturbado você por causa da TV, mas não funcionou. Mas agora aqui eu disse ao Senhor. Ah, ela não perturbou mais. Ela só falou com o Senhor. Ela disse: "Eu não vou ficar falando mais. Só o Senhor pode mudá-lo." Na hora que ela disse, na sala. Shhh, "Não estou brincando com você, é verdade." O que as reclamações dela não puderam fazer, Jesus fez. Essa transformação é verdadeira, porque não é modificação de comportamento, é transformação do coração, de dentro para fora. Eu disse para ela, eu sou a resposta da oração. <laughs> Aleluia. Senhoras, reclamar é tentar transformar alguém com a própria força. A melhor coisa a fazer é deixar Deus agir. A mão de Deus é maior do que a sua mão. Amém. Pode ser que falte luz. E a televisão não funcione. Deus pode agir. Suas mãos são grandes. Amém? Deus nos ama. E Deus enviou Jesus para Deus não julgá-lo baseado em você. Se Deus baseasse seu julgamento em nós, estaríamos perdidos. Não teríamos paz. Podemos estar perfeitos hoje, mas não estamos certos amanhã. Se somos obedientes hoje, talvez não sejamos a próxima semana. Se as bênçãos de Deus dependessem de nós ou da nossa obediência, nós nunca teríamos descanso. Mas depende da obra de Jesus Cristo, o homem falível, sem pecado, todo desejável Jesus. Por isso estamos seguros e podemos descansar. Aleluia! Glória a Deus, meus irmãos! Oh! Amém? Em Isaías 53, lemos agora, por suas pisaduras fomos sarados. Isaías 53, 1 diz: Não sei se está na projeção, mas o versículo diz: Quem deu crédito à nossa pregação? E a quem se manifestou o braço do Senhor? O braço do Senhor nessa passagem é Jesus Cristo, porque ele é Deus revelado em carne. Amém. Assim, o braço do Senhor é Jesus. E a Bíblia diz: quem creu na nossa pregação e a quem se manifestou o braço do Senhor? Quando Deus revela o seu braço, é sempre com poder, milagres e sinais. Assim, aquele que crê na pregação verá o braço de milagres na sua vida. Amém. Quem é o braço do Senhor? Jesus Cristo. Se lermos o versículo 10, fomos sarados por suas pisaduras. E aqui no versículo 10 diz, Todavia o Senhor agradou Moelo. Ele foi moído. Agradou a Deus moê-lo. Deixe-me dizer isso. Por muito tempo eu não consegui entender isso. Eu sei que Deus enviou o Seu Filho para morrer por nossos pecados, mas não entendia como agradou a Deus moer o Seu Filho. Eu sei que Deus moeu o Seu Filho, mas não entendia como isso agradou a Deus. Quantos entendem? Assim, quando você não entende algo, tem que dizer para Deus. Eu disse, Senhor, eu não consigo entender como o Senhor se agradou de moer o seu filho. Não passou muito tempo, eu estava no exterior com minha esposa e minha filha Jéssica. Ela tinha cinco anos de idade naquela época. E eu lembro que eu estacionei o carro que havíamos alugado numa vaga no estacionamento. No exterior, às vezes, é difícil estacionar. Estacionamos o carro e caminhamos uma considerável distância até o shopping para fazer compras com minha esposa e minha filha. Estacionamos um lugar longe e compramos até cansar. Quando vamos ao shopping não vemos o tempo passar e só paramos de comprar quando nossas pernas ficam cansadas. Isso já aconteceu com vocês? Você já foi fazer compras e esqueceu do tempo até que você sentiu suas pernas cansadas? Assim? A mamãe estava cansada, o papai estava cansado, mas Jéssica estava mal-humorada. É assim que as crianças demonstram o seu cansaço. Nunca puna ou discipline uma criança quando ela está cansada ou mal-humorada. É porque ela está cansada. Assim, ela estava cansada, olhou para mim e disse: Papai, eu estou cansada. Eu disse: Ok, nós tínhamos as mãos cheias com as bolsas de compra. Amém? Nenhum singapuriano que se preza sai do shopping com a mão vazia ou sai sem comprar nada. Assim nós tínhamos coisas nas mãos, eu a vi cansada e a carreguei com um dos braços. E eu estava segurando as compras com outro braço. Minhas mãos estavam cheias. Papai estava cansado, mamãe cansada e nossa filhinha cansada. Eu não tinha percebido quanto estamos distantes do nosso carro. Na época, ela tinha engordado um pouquinho. Agora ela perdeu peso porque cresceu. Mas naquela época, ela era uma menina fofinha. Amém? Linda. E no momento que a peguei nos braços, ela dormiu imediatamente. Era o sono profundo, ela respirava fundo. Estava muito cansada. E eu percebi. Que tinha estacionado muito distante. Quando você carrega muito peso, parece ainda mais distante. E algo aconteceu com meu braço. Ele adormeceu. Ficou completamente dormente. E eu pensei comigo mesmo: eu tenho que suportar e carregar tudo isso. O próximo estágio foi pior. Depois da dormência, veio um terrível formigamento. Eu disse: ó, oh, isso é muito doloroso. Eu senti o meu braço moído. E ainda assim, deixe-me expressar isso, eu espero que você entenda. Eu senti um certo prazer em saber que ela estava dormindo tranquila. Eu podia ter -a acordado, a colocado de pé para andar, tirá-la daquele sono tranquilo, mas eu estava sofrendo para que minha filha tivesse um sono bem tranquilo. O amor que sinto por ela não me deixou acordá-la. Eu a levei e me agradou ser moído, porque eu amo minha Jéssica. E o Senhor falou comigo e disse: essa é a resposta para sua pergunta. Por que me agradou moer meu filho? É porque eu vi o resultado final. Seu perdão, suas bênçãos, sua saúde. Sua vida abundante. E Jesus, com alegria, permitiu ser moído. E de repente, ali no estacionamento, eu senti o céu descer à terra. A glória foi derramada. Senti vontade de cantar. Jesus, you're all that I want. When I'm lying here in your arms. Finding it hard to believe I'm in heaven. Você conhece esse hino? Cantado pelo pastor Bryan Adams. Jesus, you're all that I want. Você sente o céu? Quando descobre o amor de Deus, quando você entende como Deus o ama, você se torna a pessoa mais rica em Singapura. Amém? E Deus não precisa amarrar ou soltar nada para que você experimente a maior prosperidade. Amém? Coloque seus olhos em Jesus. Pare de se comparar. Pare com ciúme. Pare de se comparar com os outros e saiba disso. Como Jesus é, você é. E você se tornará o um motivo de inveja para os outros. Amém? Mantenha seu olhar em Jesus. Mantenha o seu olhar nele. O próximo verso eu dedico a você. É isso que vai acontecer com você. Salmos 34, 5. Olharam para ele e foram iluminados. Lindo. Olharam para ele e foram iluminados. Brilharam. Mães. O maior impacto que pode ter sobre seu filho é um dia o seu filho olhar para você e ver o seu rosto iluminado e você nem sabia que estava iluminado. Um dos maiores impactos que você pode ter como um evangelista é quando seus olhos brilharem com a glória, você estar iluminado porque está olhando para Jesus. Amém. Eu encontrei pessoas assim. Uma dessas pessoas foi na escola. Quando eu era um estudante, eu e meu amigo íamos para a escola cristã para ver as garotas. Nós aprontávamos muito. Isso é um fato. Mas algo aconteceu. A senhora que era diretora da escola cristã, até hoje eu não sei quantos anos ela tinha. Ela. Parecia ter sempre o seu rosto brilhando. E ela não usava maquiagem. Ela era sempre muito gentil comigo. Ela sabia porque eu estava lá, com os meus amigos. Ela era sempre muito calma e amorosa e eu não conseguia tirar os olhos dela porque tinha um brilho especial. Não era botox, mas era <laughs> somente. A glória de Deus, a sua face era radiante. E, de certa forma, eu tinha medo. Eu sentia como se estivesse na presença de Jesus. Isso, meu irmão, é a maior ferramenta evangelística que ninguém pode negar. Uma vida radiante, uma personalidade radiante, um reflexo radiante de Jesus. Amém. Glória a Deus, ela fez de mim um pastor. Eu gostaria que todos os crentes tivessem esse tipo de face. Eu gostaria. Mas, infelizmente, muitos têm uma face que diz: cuidado com o cão. Você olha para o rosto e sabe: está mal-humorado. Amém? O mal-humorado tirou os olhos de Jesus. Amém? Com certeza. Com certeza. Deus quer que o nosso rosto diga, bem-vindo. Amém? Ele morreu, seu filho por amor a você. Jesus permitiu-se ser moído porque Ele ama você. E nada mais satisfaz seu coração. Absolutamente nada deve ocupar seu coração, mas Cristo Jesus. O dinheiro não satisfaz. Amém. Os prazeres não satisfazem. Somente um satisfaz. Seu coração não foi feito para coisas baixas. Seu coração foi desenhado para coisas altas, eternas e preciosas. E o seu coração não se satisfaz com nada menos do que Cristo Jesus. Amém. Eu oro para que você tenha um desejo no coração de conhecer Jesus. Amém? Ontem à noite, quando eu estava preparando essa mensagem, o Senhor falou comigo e eu comecei a ver alguma coisa que nunca havia visto antes. O Senhor disse para mim que existe uma diferença entre familiaridade e intimidade. Os discípulos caminharam com Jesus, comeram com Jesus, acordaram de manhã com Jesus, eles viviam dia a dia com Jesus, onde Jesus ia eles iam, mas você sabia? Nenhum deles se compara com o centurião que encontrou Jesus uma vez e sabia quem ele era. Os discípulos eram familiar, o centurião era íntimo. A mulher sirofenice encontrou Jesus uma vez e sabia quem ele era, Jesus diz a sua fé, mulher. Os discípulos muitas vezes muitas vezes demonstraram falta de conhecimento de quem ele era. Mas Maria se sentou aos seus pés uma vez. E ela foi mais íntima no seu entendimento e conhecimento do que todos os discípulos juntos. Podemos lidar com coisas espirituais. Você diz, pastor, eu ouvi isso antes, você é familiar, mas você é íntimo com essas verdades. Seu coração queima por seu amor por você. Se você se esqueceu como é que o coração se aquece diante dele, você pode pregar e ensinar e ainda ter seu coração frio. Você se tornou familiar, mas não íntimo. Amém? Você sabe que o Senhor me disse e eu vou concluir: "Me identifiquei com o sofrimento do meu povo, doença, pecado e vergonha. É hora do povo se identificar comigo na minha vida, glória e honra." Você sabia que Davi é uma figura de Cristo, o rejeitado, mas ungido rei? Quando Davi estava peregrinando no deserto de caverna em caverna, fugindo, um grupo de homens se identificou com ele em seus sofrimentos, mas um amigo de Davi, ele não seguiu, não, Jonatas não se identificou com Davi. Jonatas amava Davi ele fez muitos favores para ele. Ele era seu irmão de aliança. Mas ele fracassou ao não identificar onde Davi estava. Onde Davi estava. Ele não identificou. Com o resultado, ele morreu quando não deveria ter morrido. Morreu muito jovem, muito cedo. Mas todos os que se identificaram com Davi, nenhum deles morreu. Quando Davi ascendeu ao trono, eles reinaram como capitães e líderes de milhares. Com Davi, eles reinaram com ele. Hoje, nosso Davi celestial está à destra do Pai. Temos que nos identificar com ele. Quando nós nos identificamos com ele, usufruímos o que ele usufrui. Amém? Põe a sua mão no coração. Milagres estão acontecendo. Diga, Senhor Jesus, como o Senhor é. Em glória e majestade, acima de todos os poderes das trevas, acima de Satanás, acima das enfermidades, acima da maldição. O Senhor está agora à destra de Deus o Pai, e assim estou eu neste mundo. Agradeço porque ao contemplar o Espírito Santo está me transformando. Transformando-me na mesma imagem. Obrigado, Jesus. O Senhor é minha sabedoria, minha justiça, minha santidade, minha redenção. Senhor Jesus, como o Senhor é, em saúde, em força, em juventude, assim sou eu neste mundo. Como o Senhor é rico, assim sou eu. Neste mundo, como o Senhor é santo e livre de toda escravidão, de todo mau hábito, assim sou eu. Neste mundo. Aleluia! Obrigado por sintonizar no programa de hoje. Esperamos que tenha sido uma bênção para a sua vida. Para mais informações sobre o programa da Igreja New Creation, acesse o site ncctv.org.sg. Lá você poderá se inscrever para receber um devocional diário do pastor Joseph Prince. Seja incentivado e fortalecido todos os dias e saiba o quanto Deus lhe ama através desses devocionais. Acreditamos que o seu dízimo pertence à igreja que você frequenta e oramos para que você seja grandemente abençoado, altamente favorecido e profundamente amado.